A persistência da formiga. Um sábio observava uma formiga que carregava uma enorme folha. A formiga era pequena e a folha devia ser 10 vezes maior que ela, e era um grande sacrifício carregá-la. Ela arrastava, colocava sobre a sua cabeça. Quando o vento batia, a folha tombava e até a formiga caía junto. Foram muitos os tropeços, e nem por isso a formiga desanimou. Quando chegou próximo de um buraco, o sábio pensou que era a porta da casa da formiga, até que, enfim, ela chegou. Ilusão! Na verdade, havia apenas terminado uma etapa. A folha era muito maior do que a boca do buraco, o que fez com que a formiga deixasse do lado de fora. Foi aí que o sábio disse a si mesmo: "Ai, coitada, tanto sacrifício para nada." Mas ele o surpreendeu. Do buraco saíram outras formigas, que começaram a cortar a folha em pequenos pedacinhos. Em pouco tempo, a grande folha havia desaparecido. O sábio, então, desejou que todas as pessoas estivessem sempre com elas a tenacidade para carregar as dificuldades, a perseverança para não desanimar diante das quedas, a sabedoria para dividir em pequenos o fardo que às vezes se apresenta grande demais, a humildade para partilhar com os outros o êxito da chegada, mesmo que o trajeto tivesse sido solitário. Que as pessoas não desistissem da caminhada, mesmo quando o fardo atrapalhasse a visão e não conseguissem ver com nitidez o caminho a ser percorrido. Seja persistente, assim como a formiga.